tarde, pessoal. Não sei a hora que vocês vão assistir esse vídeo, mas aqui é quinta-feira à tarde. Tá ventando bastante, tá um vento lá fora. Vocês não fazem ideia o quanto de folha seca que tem no meu quintal. Nossa, tá um absurdo. E eu já tô aqui com minha cozinha toda limpinha depois do almoço. Olha que glória, gente. Cozinha vencida, graças a Deus. Fui lá na horta dar uma olhadinha em minhas plantas. Minhas calanchós estão tão lindas que eu trouxe uma, coloquei aqui na mesa. Depois eu viro a câmera e mostro para vocês. Agora eu vou preparar aqui um bolo para adiantar o meu café da manhã, porque amanhã eu vou acordar bem cedinho para lavar roupa e eu gosto de estar assim com café adiantado nesses dias. Quero lavar aqui roupa, vou ir na cidade, enfim. Então eu vou compartilhar como é que eu faço um bolo de macaxeira. Muito simples meus bolos de macaxeira, mas eu vou compartilhar com vocês. E estamos muito felizes porque hoje a gente tem colheita da primeira graviola para a gente fazer aqui um delicioso suco. Então vai ser assim uma tarde maravilhosa. Para vocês que é novo ou nova por aqui, eu convido a se inscrever e fazer parte da família. A gente mora no interior da Bahia, o nome da cidade é Pé de Serra. Estamos sempre compartilhando nosso dia a dia aqui na roça. Temos uma criação de galinhas poedeiras, a raça Isabral. Temos muita dica aqui no canal. Se você está chegando agora, faça um tour e dê uma olhadinha aqui nos vídeos. E gravo também minha rotina de dona de casa, que eu amo gravar para vocês, tá bom, gente? Eu vou pedir para você compartilhar meus vídeos, curtir, deixar seu comentário. Eu amo ler os comentários de vocês. Nossa, fico muito feliz. Então, bora lá fazer esse bolo e colher logo essa graviola. Tem ovos para colher também. Muita coisa para fazer por aqui. Conforme for, eu vou mostrando minha rotina da tarde aqui para vocês. Bora lá. Aqui eu já separei, gente. Aqui é manteiga, manteiga de fazenda. Eu preciso de 3 colheres. Eu não sei se aqui vai dar as 3 colheres. Se porventura não der, eu completo com margarina mesmo. E aqui tá um leite. Olha que delícia esse leite, gente. Cozidinho no fogão a lenha. Fez sombra, mas eu não posso abrir a janela por conta do vento. Olha, chega a tá amarelinho. Que delícia, tá aqui. Tá esfriando. Na verdade, já tá frio. Por aqui já tá a macaxeira. Deixa eu mostrar pra vocês como é que eu guardo minha macaxeira, gente. Eu guardo assim, ó. Desse jeito. Esse aqui é um bagacinho. Acho que é da macaxeira mesmo, é da casca. Eu guardo assim, ó. Quando ela chega, eu coloco na água, descasco. Porque quando a gente coloca ela de molho na água pra descascar, fica muito fácil pra tirar a casca. Muito fácil mesmo. E depois eu guardo assim. Coloco água até cobrir, tampo e deixo na geladeira. Eu não congelo minhas macaxeiras, a não ser que eu vá usar com muito tempo depois. Mas eu confesso pra vocês que eu deixo assim até 3 semanas e dá super certo, tá bom? Vou mostrar pra vocês como é que tá a minha calanchó. E olha que linda, gente. Não tá linda? E eu tenho mais lá. Tenho mais, se eu não me engano, mais 4. Mas eu peguei esse aqui porque esse vasinho é maior. Olha que lindo. Aqui é um crochêzinho bem antigo esse crochê, gente. Mas foi eu mesmo que fiz. Essa linha é seda, de seda. Foi eu mesma que fiz, porque eu amo fazer crochê. Se eu tivesse mais tempo, eu fazia bastante. Tô fazendo alguns ali, depois que tiver pronto, eu mostro pra vocês. Olha que linda tá as flores, gente. Tá muito linda, né? Eu fiz a poda de algumas flores que tava sequinha. Porque a flor é assim, quando ela começa a secar, a gente tem que fazer a poda. E tem bastante flor ainda pra abrir. Olha pros botõezinhos como é que tá. Bastante. Depois eu vou fazer um vídeo falando mais dessas plantas, como é que cuida, como faz a poda, enfim. E ali tá meu cantinho do café, minhas plantinhas, o fogão tá ali limpinho, com a chaleirinha. E é isso, a pia também tá vazia, toda limpinha, não tem nada lá pra lavar. Aqui tá a minha jiboia, ela tava bem feinha, gente, eu podei, tirei bastante folha, deixei bem pouquinha. E ela tá assim já brotando bem linda, porque essa planta, ela não fica bonita quando ela fica lá fora. Então, eu coloquei ela aqui, tá aqui em cima do micro-ondas, quando eu uso o micro-ondas, eu tiro ela. Quando eu não tô usando, eu deixo assim. Depois que eu coloquei aqui, ó, olha só pro brilho dessas folhas, tá vendo? Então, mais uma descoberta. A jiboia é planta da sombra e não do sol. Vamos dar início ao nosso bolo, gente. A primeira coisa que eu vou estar fazendo é cortar, picar essa macaxeira bem pequenininha, porque eu vou passar no liquidificador. Eu não vou ralar.
Ah, mas é bolo de macaxeira, tem que ralar o aipim ou mandioca, não sei como você fala aí. Eu faço assim no liquidificador e é a mesma coisa, dá super certo, tá? Principalmente hoje que a gente vive naquela correria, quer fazer as coisas com mais facilidade. Então, pode vocês cortar pequenininho e passar no liquidificador, que não vai mudar nada do seu bolo, tá bom? Eu vou cortar bem pequenininha e já volto. E assim ficou a macaxeira. Cortei bem pequenininha, tirei os talinhos que tava no meio, que foram esses aqui. Tinha bem pouquinho, porque essa macaxeira, gente, ela tá maravilhosa. Eu já fiz ela aqui no café da manhã, tava muito boa. Tem meio quilo aqui de macaxeira bem picadinha. Aí primeiro eu vou bater os ovos, três ovos, uma xícara de açúcar. Se você quiser um bolinho mais doce, você pode colocar uma xícara e meia. Mas esse bolo é pro café da manhã, então eu não quero muito doce. E separei aqui também uma xícara de açúcar, mas acredito que não vou. Ou uma xícara de leite. Mas acredito que não vou usar todo esse leite, não. Vai depender da consistência que ficar. E aqui tá a margarina e a manteiga. Vou pegar 3 colheres, bater todos esses ingredientes aqui: o açúcar, os ovos e a manteiga no liquidificador. Depois, com o líquido já pronto, é que eu vou batendo aos poucos a macaxeira. E daí vou acrescentando o leite conforme for necessário. Como eu imaginei, gente, a manteiga não deu. Eu vou colocar mais uma colher da margarina. Não tem problema, não. Eu queria muito que a manteiga desse, mas deu uma colher bem cheia, bem generosa. Aí eu vou completar com mais uma aqui da margarina e já é o suficiente. Eu vou deixar na descrição do vídeo todos os ingredientes, a quantidade, tudo certinha. Para se vocês quiserem fazer aí na casa de vocês, vocês podem fazer do mesmo jeito, tá bom? Bati, gente, por 2 minutos. Eu gosto de bater bastante para não ficar nenhum cheirinho do ovo, né? Que não é nada agradável a gente comer aquele bolo delicioso e tá lá no finalzinho aquele cheirinho de ovo. Ou muitas das vezes, quando a gente já pega, que leva assim para provar o primeiro pedaço, a gente já sente aquele cheirinho de ovo. Então, agora eu vou colocando a macaxeira aos poucos. Vou colocar um pouco, bato, aí depois eu vejo o tanto do leite que eu vou estar colocando. Não tem segredo nenhum, gente. É só fazendo assim, aos pouquinhos. I used to stay up all night, trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. Can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am waking up in the sky. E ficou assim, olha pessoal, que massa mais linda tá, ó. Tá vendo? Ficou desse jeito. Enquanto eu tava batendo aqui, o liquidificador batia, eu já liguei o forno para ir aquecendo e untei a forma também. Vai ser um bolo pequeno. Vai ser um bolo só de 1/2 quilo de macaxeira, então não vai dar muita coisa. E detalhe, eu não uso fermento, gente, nem bolo de macaxeira. Tem pessoas que usam. E a quantidade do leite que eu usei foi apenas 1/2 xicrinha dessa aqui. Vocês viram, né? Vou deixar tudo na descrição.
E o tempo de assar, gente, isso vai depender do forno de vocês. Se o forno de vocês for como o meu, vai levar de 50 a 55 minutos para assar. Mas se for um forno aí daqueles retado mesmo, de 45 a 50 minutos, ele tá assadinho. Coisa que eu esqueci de falar para vocês. Se eu usar margarina, eu coloco uma pitadinha de sal, mas como eu usei essa manteiga de fazenda, ela é um pouquinho mais salgada, então não coloquei nenhuma pitadinha de sal aqui no bolo. Então vocês lembrem aí disso, porque isso é muito importante, muda o sabor. Agora eu vou colocar para assar, lavar aqui essa loucinha e já vamos colher ali a nossa riqueza. E logo em seguida tem ovos para colher também. Tem muita coisa ainda por aqui. A tarde está apenas começando. I used to stay up all night, trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Olha, pessoal, a nossa primeira graviola, ó. Aqui do nosso pé de graviola. Ela tá madurinha, molinha. A Paty vai acabar de tirar ela agora, ó. Acerta um Gente pouquinho do aí, mãe. céu, isso é um, olha que orgulho, ó. Tá dando para perceber, pessoal? Tá molinha. Eu acho, Já olha, soltou. já ia caindo, ó, Glória. Isso é que é coisa boa, gente. Quem planta colhe. Vendo aqui o resultado de muito trabalho. Muita água buscada para aguar ela. Então aqui é a primeira. É muita honra, viu, pessoal? Vamos estar fazendo um suco aí, mostrando para vocês. Dessa aqui vamos ter várias. E tá pesadinha, Com a viu? fé em Cristo. Gente, eu já comecei a abrir aqui para tirar a polpa, tá? Um cheiro, olha. A casca, ela é fininha e ela tá se soltando, ó. Bem fácil. E aí a gente tira a polpa para fazer o suco. E se quiser também chupar assim um pouquinho, tem gente que gosta, né? Rafael mesmo disse que vai querer um pouquinho. Mas ela é um pouquinho azedinha. É bom mesmo é o suco. Olha como tá. Tem essa parte aqui que a gente pode tirar fora, né? E essa outra, toda a polpa para fazer suco. É delícia. Tá tão fácil de tirar que eu acho que eu já vou fazer assim, né, Rafa? Olha. É, fica até mais fácil. Né? Tá bem madurinha que a gente tirou direto do pé. E ela amadureceu por lá. Ficou bem madurinha mesmo. Agora é só preparar com suco pra gente. E rendeu. Foi. Cheirosa, não tá? Tá. Vamos fazer o suco agora. Bora. Prontinho, pessoal. Não precisa bater muito. É só um pouquinho. Ele já solta já da polpa. Olha que maravilha, tá? Coloquei uma água bem geladinha. Agora eu vou coar pra gente tomar. Old hometown, picking up the years I leave behind, getting in my car, I drive as memories fly by, driving by the fields I used to run through, where you were chasing. Maravilhoso, gente, esse suco, nossa, muito bom, muita gratidão a Deus, né, por estar aqui, podendo compartilhar com vocês o primeiro fruto da nossa graviola. Isso é, assim, muito bom, gente. É um sentimento que só quem já passou sabe o que eu estou falando. A gente plantar a nossa arvorezinha bem pequenininha, ficar ali na luta, regando, cuidando, depositando todo o nosso carinho, todo o nosso amor, e tá aí o seu primeiro fruto. Isso é resultado. Então, gente, tudo na nossa vida que a gente rega, que a gente faz com amor, com carinho, que a gente faz tudo certinho, com certeza o fruto vai ser colhido, tá? A gente está dando o exemplo de uma árvore frutífera, mas pode ser qualquer outra coisa. A gente fala rega porque a árvore a gente molha, né? Mas rega, gente, não é só uma árvore, não.
É qualquer coisa na nossa vida que a gente pode cultivar bem, espalhar o amor e fazer tudo certinho, o fruto vai ser colhido muito bem, tá vendo? Eu nunca imaginei que tão cedo eu ia colher minha primeira graviola e tá aqui compartilhando um suco maravilhoso, que foi o nosso lanche da tarde aqui pra vocês. Agora a gente vai lá colher os ovos, porque já tá ficando muito tarde, e em seguida eu vou finalizar esse vídeo com vocês. Used to be home, passing by those little towns I know so well. Stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Neon lights in the fast lane life, riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down again. Spent my time playing the game, where every single day was a losing battle and every drink was a dead end. Eyes on the goal, don't lose control. I'm living fast, I've lost my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Que lindo, né, gente? Ele é lindo, lindo, lindo. Mas é arisco que só. Deixa eu explicar uma coisinha pra vocês. Ó, essa tampa desse vaso que tá aqui, gente, é pra cobrir uma água que sai da pia da cozinha. Fica aqui. Que até molha aqui o pé de graviola, ou de mamão também. As raízes deles buscam água aqui. A gente cobriu por conta das galinhas, porque fica úmido. E aí as galinhas ficam por aí ciscando e até bebe a água, né? E não pode beber, porque a água é suja. Aí a gente cobriu com essa tampa. E eu já vim aqui na horta pegar o regador, porque agora é hora de regar as plantinhas. Aqui as outras calanchoas, como estão lindas, olha que fofas, né? Bem bonitinhas estão. Essas aqui, gente, é calandiva, ó. A flor dela é um pouquinho diferente e a folha também. Pode reparar que a folha dessa daqui é mais fininha, a flor é menorzinha e essa aqui a folha é mais grossa. Tem uma diferença da calanchoa para a calandiva. Vem cá, nego velho, que agora é nós. E a colheita do dia foi esse balde aqui bem cheinho
E esse outro praticamente cheio também. Olha que maravilha. Graças a Deus, né? Elivânio, daqui a pouco ele vem organizar, limpar tudo certinho e embalar aqui nas caixas do mesmo jeito que estão esses aqui. Esses já estão prontos para ser entregue amanhã, na sexta-feira. E essas placas aqui, tá faltando completar essa aqui de cima. Com certeza ele vai completar com essa colheita aqui de hoje. Graças a Deus. Não sei quantas dúzias deu aqui, porque só depois que ele organizar que a gente vai saber. Agora vamos ver o resultado do bolo e já finalizar aqui com vocês. Aqui, gente, ó, como ele foi um bolo fininho, do mesmo jeito que eu coloquei pra assar, ficou, tá vendo? A espessura dele, como o meu forno, ele é muito lento, eu não costumo colocar bolo de aipim de leite muito grossinho, porque senão demora demais para assar. Levou quase uma hora para assar esse aqui. Vou pegar aqui um garfo para a gente experimentar. Olha que delícia, gente. Isso aqui tá muito bom. Um cafezinho preto para a gente merendar agora à tarde, hein, Rafa? Já começar a provar. Amanhã vai amanhecer alguns pedacinhos para o café da manhã, hein? Verdade. E é isso, gente. Eu já vou finalizar esse vídeo aqui. Agradeço muito do fundo do meu coração a todos vocês que ficou até o final. Não esqueça de deixar o like, de compartilhar o vídeo, que é muito importante para o crescimento do canal, tá bom? Fiquem todos com Deus. Um beijo aí no coração e até o próximo vídeo. Música.